E fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Raí e pessoal, nesse vídeo você vai aprender a como pode mudar o som das notificações aqui do WhatsApp. Mas antes eu quero pedir para você já ir deixando o seu like aqui abaixo, inscrevendo-se no nosso canal e ativando as notificações, porque assim que sair novos vídeos, vocês vão ser um dos primeiros a serem notificados, ok? Lembrando, pessoal, que existem duas formas. A primeira forma, você vai mudar para todos os contatos, para todas as notificações que você receber do WhatsApp. E também você pode personalizar uma notificação, um som de notificação para cada contato seu aqui do WhatsApp, ok? Você vai aprender tudo nesse vídeo. Vamos começar aqui acessando o nosso WhatsApp. Em seguida, vamos tocar nos três pontinhos e vamos tocar em configurações. Aqui em configurações, a gente vai clicar em notificações. E aqui em notificações, você vai vir aqui em mensagens. E aqui em mensagens, podem ver aqui ó, mensagens. E vai estar som de notificação. Você vai tocar. E tocando aqui, ele vai estar para vocês todos os sons de notificações disponíveis para você poder selecionar aqui, ok, pessoal? Selecionando aqui, por aqui, tá? Por esse método que eu ensinei para vocês, ele vai alterar todo tipo de notificação do seu WhatsApp. Ligações, mensagens, tá? E para todos os contatos também, é importante ressaltar. Você vai escolher aqui qual toque você quer tá deixando no seu WhatsApp. Escolhendo o toque, é só você voltar aqui e pronto, pessoal. O seu toque já foi salvo, tá? Vamos voltar aqui. Voltando novamente, a gente vai clicar em um contato. Vamos tocar sobre o nome do contato. Em seguida, a gente vai tocar aqui, ó, em notificações personalizadas. Podem ver, o seu vai estar aqui desativado, você vai ativar. Ativando o toque em som de notificação. E aqui você vai escolher um toque, tá? Escolha qualquer um toque aqui que você desejar. Vou escolher esse aqui. Feito isso, é só a gente voltar. Podem ver ali que já foi salvo esse toque que eu escolhi. Vamos voltar novamente. E voltar mais uma vez. Vamos selecionar outro contato. Vamos tocar, no nome do contato. Notificações personalizadas, o seu vai estar desativado, você ativa, e aqui você vai escolher outro toque para esse contato, ok, pessoal? Então é isso, esse vídeo vai ficando por aqui, eu espero que tenham gostado, se gostou, curte, compartilha, e não se esqueça de se inscrever aqui em nosso canal.